De volta ao Educa Live para mais uma aula. Hoje, na disciplina de Geografia, iremos conhecer a Zona da Mata. A Zona da Mata. A Zona da Mata é uma sub-região que fica no litoral leste da região nordeste do Brasil, que se estende do leste do estado do Rio Grande do Norte até o sul da Bahia, formada por uma estreita faixa de terra para os padrões continentais do Brasil. Aqui nós temos a região nordeste, na cor amarela, que começa no Rio Grande do Norte e vai até o sul da Bahia. Essa área aí é conhecida como Zona da Mata. Ela abrange 6 estados da região nordeste: Rio Grande do Norte, Paraíba, Pernambuco, Alagoas, Sergipe e Salvador. A Zona da Mata, ela abrange esses 6 estados da região nordeste. Vamos dar uma olhadinha na cronologia. No século XVI, a Zona da Mata é uma das primeiras regiões do país a ser invadida pelos europeus. Quem foram esses europeus? Franceses, holandeses. Ainda no século XVI, devido à exportação do açúcar, a Zona da Mata se torna o motor da economia mercantil do Brasil. No século XIX, o ciclo do açúcar começa a apresentar sinais de decadência graças ao açúcar da beterraba. O que acontece então? O algodão passa a emergir como força econômica na região graças à guerra civil no Zewa. O sertão e Agreste, nessa altura, ganham um novo peso pós-pecuária, com o agravante da queda do açúcar, mas graças aos pontos de escoamento, importante polo comercial e proto-industrial. Já no século XX, regional, a Zona da Mata passa a ser o principal núcleo industrial e comercial do Nordeste Sul-Americano. No século XXI, superando certa estagnação e decadência das últimas décadas do século XX, a Zona da Mata passa a crescer acima da média do país. Então, entendemos que a Zona da Mata, ela é um lugar importantíssimo para a economia do país, desde o século XVI. A Zona da Mata pode ser dividida em 3 micro-regiões. A Zona da Mata Açucareira, a primeira, ou Litoral Açucareiro, o Recôncavo Baiano e o Sul da Bahia, ou Zona do Cacau. A Zona da Mata, ela é dividida nessas 3 micro-regiões. A Zona da Mata Açucareira, ou Litoral Açucareiro, sua localização se estende do Rio Grande do Norte ao norte da Bahia. Caracteriza-se pela monocultura da cana-de-açúcar para produção e exportação do açúcar. No Recôncavo Baiano, localiza-se em torno da cidade de Salvador e se destaca pela produção acentuada de petróleo. Atualmente corresponde a 35% do total de petróleo produzido no país. A Zona do Cacau, ou Sul da Bahia, localizada no sul da Bahia, nas cidades de Ilhéus e Itabuna, essa microrregião caracteriza-se pela produção acentuada de cacau, apesar de seu declínio nos últimos anos. 3 importantes micro-regiões que fazem parte da Zona da Mata. Aqui nós temos, no estado de Pernambuco, a mesma região, Zona da Mata, que é dividida em Mata Norte, Mata Centro e Mata Sul. Aqui temos a Zona da Mata pernambucana com mais detalhes. Temos a cidade de Nazaré da Mata, né, na Zona da Mata Norte,
Na zona da Mata Centro, nós temos a cidade de Vitória de Santo Antão. E na zona da Mata Sul, uma das cidades é a cidade de Ribeirão. Eu tenho aqui especificamente a zona da Mata Sul no estado de Pernambuco, que ela é composta por diversas cidades. Entre elas, eu coloquei aqui em ordem alfabética as cidades, os municípios que compõem a região da Mata Sul. Nós temos Amaragi, Água Preta, com B, Bonito, Belém de Maria e Barreiros, com C, Catete e Cortês, com G, Candeleira, com J, Jaqueira e Joaquim Nabuco, com M, Maraial, com P, Palmares, com R, Ribeirão Rio Formoso, com F, São Benedito do Sul e São José da Coroa Grande, com T, Tamandaré e com X, Chechel. Aqui nós temos a vegetação da zona da mata. Como é a vegetação da zona da mata? A vegetação original da zona da mata era predominantemente mata atlântica. Quando os invasores europeus chegaram aqui na zona da mata, a vegetação que predominava, que tínhamos em grande quantidade, era o bioma mata atlântica. Eu tenho aqui três imagens tristes, posso dizer. Eu tenho aqui uma área de mata atlântica praticamente destruída. Temos aqui uma área de mata atlântica, parte queimada, lamentável, triste para o meio ambiente. Nós temos aqui parte, alguns fragmentos de mata atlântica. Ao lado vocês podem ver uma plantação de cana. Infelizmente, grande parte da mata atlântica, da zona da mata, foram destruídas para dar lugar ao plantio da cana-de-açúcar e outras atividades econômicas, como a pecuária. No setor agrícola da zona da mata, destaca-se as grandes propriedades de tabaco, cana-de-açúcar e cacau. Existe uma larga produção agrícola devido ao solo fértil de Massapê. Eu tenho aqui a produção do tabaco, da cana-de-açúcar e também do cacau, que acontecem com bastante frequência e grande produção na zona da mata. Como é a cultura na zona da mata? Principais ritmos do país, como existe o frevo, o maracatu e o cabloquinho, entre outros ritmos que fazem parte do país. A economia da zona da mata. Mas a cana-de-açúcar não é a única cultura da zona da mata. No litoral da Bahia, principalmente na área do Recôncavo Baiano, nas proximidades de Salvador, apareceram importantes culturas de tabaco. No sul da Bahia, na área das cidades de Ilhéus e Itabuna, concentram-se as fazendas de cacau. Além disso, a produção de frutas vem adquirindo importância na zona da mata. Há várias frutas nativas do Nordeste, como caju, cajá, mangaba e a pitanga, que são frutas características do Nordeste, que servem para fazer deliciosos sucos e doces. Outras frutas provenientes das áreas tropicais do Oriente, que não tiveram origem aqui no nosso país, que são a graviola, a jaca e a manga, não são frutas de solo brasileiro. Adaptaram-se muito bem aos solos e climas nordestinos, destacando-se que a estabilidade da temperatura, que em geral varia entre 25 graus Celsius e 30 graus Celsius, na região é um aspecto positivo importante. Além da monocultura, da produção, do cultivo da cana-de-açúcar, existe uma diversidade também de frutas aí na zona da mata.
A Zona da Mata é também a sub-região mais industrializada do Nordeste brasileiro, sendo a região metropolitana do Recife e a região metropolitana de Salvador as áreas em que a indústria é mais forte e diversificada, sem dúvidas. E existe também a questão que a Zona da Mata, ela atrai muitos turistas devido às belíssimas praias que nós temos na Zona da Mata. Segue uma atividade, queridos alunos. A primeira questão. Encontre no CAS as seguintes palavras. Zona da Mata, sub-região industrializada, Mata Atlântica, clima, região e vegetação. Vocês vão procurar essas palavras no caça-palavras, ok? A segunda questão. Sobre a Zona da Mata, julgue os itens a seguir assinalando V para verdadeiro e F para falso. Ok? Aqui eu tenho 5 alternativas que vocês vão assinalar V para verdadeiro e F para falso. A Zona da Mata é uma sub-região que fica no litoral leste da região nordeste do país. Aí você vai dizer se é verdadeira ou se é falsa essa afirmação. A sub-região Zona da Mata é dividida em Mata Norte, Mata Centro e Mata Sul. Se for verdadeira, você coloca V. Se for falsa, um F. A Zona da Mata é uma das primeiras regiões do país a ser invadida pelos europeus. Essa afirmação é verdadeira? V. Se não for verdadeira, coloca F para falso. As cidades de Ribeirão, Gameleira, Água Preta fazem parte da Zona da Mata Sul de Pernambuco. Você acha que essa afirmação é verdadeira? Coloca V. Se não achar, coloca a letra F para falso. A última alternativa. A vegetação predominante da Zona da Mata sempre foi o bioma Pantanal. Se você achar que é verdadeira, V. Se não achar, a letra F. Desde já, mais uma vez, eu quero agradecer a sua atenção. E quero dizer para vocês que vocês são guerreiros, que iremos vencer. Fiquem com Deus e um forte abraço.